Eu não vejo serem acusados outros países que tiveram mortandade significativa em números totais de serem os presidentes genocidas. Né? Eu não enxergo esse linguajar. Por que que tu acha que acontece isso? É uma jogada de poder, Gustavo? Olha, eu vejo o seguinte: você tem uma galera, inclusive assim, se você pensar que você está do lado contrário, por exemplo, de esquerda, você vai ter uma prevenção com o Bolsonaro que é, sobretudo, uma prevenção simbólica e estética. Cara, mesmo quem está acostumado com a direita, a estética bolsonarista agride. A forma de falar, a forma de se comunicar, determinadas ideias que saem do governo são esteticamente agride, ainda que na prática a mudança não seja tão grande. Mas existe uma análise estética, e a análise estética acaba prevalecendo porque é de onde vem a percepção, né? Então, a nossa percepção primária, aquela coisa que você faz, aquela apreensão da realidade de uma vez só, né? O pessoal às vezes chama isso de gestalt, né? Você bate o olho na realidade e vê. Cara, isso tem jeitão mais de esquerda ou tem jeitão mais de direita? E tem coisa que tem um jeitão de direita e as pessoas não gostam, entendeu? Você começa a falar de militar, de não sei o quê, como é que é? Menino veste azul, menina veste rosa. Essas coisas assim não casam com a estética de esquerda, né? Então, se você... eu não vejo nenhum problema tão grande nisso, porque... Realmente, o ser humano tem uma fome simbólica. Você precisa ver suas ideias representadas simbolicamente também. Então, se você tiver, por exemplo, um governo Lula dando todos esses símbolos para a esquerda, né, comunicando todo esse simbolismo de esquerda, mas, ao mesmo tempo, privatizando tudo, por exemplo, e fazendo uma agenda liberal, o negócio anda. Entendeu? É aquele negócio... A gente comentou sobre isso no episódio passado também, como que o Bolsa Família virou uma agenda de esquerda. E a política, ela tem disso, né? De você tá o tempo inteiro jogando com o simbólico e com o real, e de vez em quando o simbólico casa com o real, de vez em quando você vai manipular o simbólico para você empurrar uma agenda na realidade que você não conseguiria empurrar sem aquela manipulação ali da parte simbólica, né? Então, assim, o lado da esquerda, eu acho que é uma prevenção, sobretudo, estética e claro, aí tem a questão tribal também, enfim, mas é sobretudo uma coisa meio automática e incontornável, na minha opinião.